Hoje o nosso chefe de cozinha é o Ricardo Scheidemantel, ele que é proprietário de um restaurante em Indaial, restaurante Elite, e veio cozinhar pra gente um prato que até a nossa produtora veio comentar pra gente, até nem sabia disso pra mim, tantos pratos que passam aqui semanalmente pelo programa, nem lembrava, mas é a primeira vez que vai ser cozinhado um bacalhau no programa Evidência. Então, vamos lá, você vai fazer o primeiro bacalhau do programa Evidência, Ricardo. Vai conseguir essa proeza junto conosco. Que bom, que legal. Fico feliz em estar aqui com vocês, aqui hoje, fazendo esse prato tão especial. Tá certo. O bacalhau é uma culinária fácil de fazer ou é complicado, difícil? A complicação talvez estaria no fato de dessalgar o bacalhau? Olha, hoje em dia nós temos várias opções de ir no mercado, comprar, né? Hoje temos bacalhau, ele propriamente dito salgado, nós temos ele sem sal, ou seja, tem inúmeras opções para a gente comprar. Hoje eu estou fazendo uma receita aqui, que é uma receita que você pode fazer em casa tranquilamente, porque o bacalhau que eu comprei até tem um preço bem acessível e é um prato rapidinho para fazer, para deixar pronto. Bom, segundo você mesmo, é fácil, é simples, qualquer pessoa vai conseguir fazer em casa, até porque o bacalhau já pode ser comprado dessalgado mesmo. Isso aí, facinho, facinho. É mais a montagem? Só montagem, fazer os passos corretos como eu vou mostrar aqui, botar no forno, esperar um pouquinho, abrir um bom vinho branco, que é peixe, né? Uhum. E degustar o prato. Olha só, gente, quer surpreender a visita, surpreender o maridão, surpreender quem chega aí na sua casa, mostrando que você sabe fazer um bacalhau de qualidade? A gente vai te ensinar agora. Anote primeiro os ingredientes necessários. 5 batatas médias, 1 pimentão vermelho, 1 verde e 1 amarelo, 3 cebolas, 3 tomates, 6 ovos, azeite de oliva a gosto, sal a gosto, azeitonas a gosto e 1 quilo de bacalhau dessalgado. Muito bem, pessoal, vamos começar agora a fazer o nosso prato, bacalhau à moda Gomes. Primeiro passo, botar uma panelinha com água e vamos botar as batatinhas para cozinhar. Vamos cortar elas em pequenas fatias. Após esse primeiro passo, vamos para o segundo passo, que é o quê? Limpar o pimentão e vamos cortar ele em pequenas tiras, para nós escaldar ele depois. Bem, nossa batata já está no ponto. Pode ver que ela ficou uma batata um pouco mais firme, que ela está só quebrando e não está, pode-se dizer, desmanchando. Ela só quebra, só talha em pequenos pedaços. Agora vamos pegar e vamos escaldar o pimentão e a cebola. O bacalhau já em escamas, soltando pedaços grandes para dar um sabor bem gostoso. Tomate em rodelas. Vamos untar agora a nossa pequena forma para começar o processo de montagem do nosso prato, do nosso bacalhau à moda Gomes. Vou começar botando umas camadinhas de batata embaixo, mais espalhadinha assim para o calor pegar bem. Muito bem, gente. Esse aqui é o nosso prato, está pronto, o bacalhau à moda Gomes. Agora vamos botar ao forno, a temperatura de 200 graus, aproximadamente uns 20, 30 minutos. Passado mais ou menos uns 25, 30 minutinhos, aqui deu mais ou menos 20, 30 minutinhos. Vamos ver o nosso prato, como é que está. Vamos tirar. Prontinho. Quente, pegando fogo, e aqui está. Muito bem, gente, eis o nosso prato pronto, bacalhau à moda Gomes, devidamente pratado, pronto para você degustar com sua família, seu amor, com quem você quiser, acompanhado talvez de um bom vinho branco.
que combina muito bem com esse prato. Eu deixo um grande abraço a todos. É isso aí, gente. Muito bom, viu, gente? Bacalhau delicioso, com certeza compensa, vale a pena você fazer em casa para o seu almoço, para o seu jantar, enfim. É uma receita deliciosa, maravilhosa, simples, fácil de fazer e fica uma delícia. Hoje eu estou aqui encerrando, normalmente eu não encerro esse quadro de culinária, mas é que dessa vez a gente tem aqui um novo apoiador, um novo patrocinador aqui no programa, a Quintal Scrapbook, que a gente vai lhe presentear com um livro de receitas, a Quintal que faz aí, enfim, álbuns, livros de receita, tudo personalizado, de forma personalizada. Aqui é do programa Evidência, um livro de receitas aí para ficar como lembrança aqui da sua participação junto conosco no nosso quadro. Ok, muito obrigado. Fico contente por ter participado aqui. Que bom que você gostou. Sinal que é facilzinho pro pessoal fazer em casa esse prato. Muito bem. Certo, eu vou continuar aqui comendo, tá? Gostei de verdade. Continuar me deliciando aqui com essa delícia de receita, prato, bacalhau, faça em casa.